complete as missões da Ivete e concorra a vários. Alô, turma da Vostu, eu e Ivete Sangalo agora faço parte dessa família. Estou aqui no set de filmagem, uma propaganda maravilhosa pra gente ter muita gente jogando o Megacity. Vai ser uma festa boa, estou muito feliz, espero que a gente tenha assim, grandes aliados, grandes construtores pra gente se divertir muito na internet. Um beijo, obrigada pelo convite, a gente se encontra no Megacity.